Teatro Gamboa Nova tem o maior prazer em recebê-los. Para dinamizar sua programação, o teatro conta com o patrocínio do Fundo de Cultura, através da Secretaria da Fazenda e da Secretaria de Cultura do Estado da Bahia. E tem como Gamboa Amigos, TVE Bahia, Cast 4 Comunicação Digital, Atitude Áudio Criação, Restaurante Nirá, Fred Ortiz Pilates.com. Por favor, desliguem os seus celulares, pois a apresentação vai começar. E tenha um bom espetáculo. You're running in my car. I say split.